Opa, salve galera! Tô trazendo mais um vídeo pra vocês. Espero que vocês gostem. E eu dei uma jogada nesse jogo aqui. E pintei o meu carro assim, da cor do Brasil. O que vocês acharam? Tava olhando aqui. E galera, deixa eu mostrar pra vocês. Aqui, ó, quando você clica ali naquela farolzinha aí, aqui, ó, acende o farol e fica aceso na frente e atrás. Desliga o farol, liga os dois pisca. Fica aceso os pisca quando tá dando a alerta em algum lugar, na frente e atrás. Deixa eu desligar esses pisca aqui. E quando você vai dobrar pra algum lugar, você usa isso pra dobrar pra lá e esse pra dobrar pra cá, beleza? E aqui, ó, temos mais carros. Além disso. Mira a cor. Deixa branco assim. Cor secundária. Aqui. Aê, moleque. Hã? Easy. Nesse aqui também dá pra fazer as mesmas coisas. Aqui vou piscar alerta. Ligar os farol. Na frente e atrás. Ó. Chama. E tem de dia também. Vamos de dia primeiro, que eu vou mostrar pra vocês como é que é de dia primeiro. Beleza, bora. Olha o meu boletinho aí. Sente o ronco. Não é pra sair acelerando não, hein? Ah, moleque. Tem aqui, ó, as câmeras. Esse aqui, ó, ela é meio afastada do carro. Se você quer ela assim na frente. Se você quer ela assim aqui, se você quer ela aqui, aqui, aqui. Ou se você quer ela normal, já. Vou botar ela normal mesmo. Vou subir aqui. Não tem buzina. É isso. Tomara que tenha buzina futuramente. A buzina pros caras. Mas dá pra um bom passatempo. Passa aí, tiozão. Deixa eu passar. Não, não. Olha só. Agora. Espero que vocês estejam gostando dos vídeos, galera. São vídeos novos e variados aqui no canal todos os dias. Nossa, eu posso. Deixa eu ver aqui embaixo pra mostrar pra vocês. E um boletim mesmo?
Boletim show. Ah, vocês acharam que ia bater. E galera, ali tem os contagiros de qual é a velocidade que eu estou correndo. Beleza? Ah, drifão. Drifão muito louco. Eu tô andando com o boletim pra lá e pra cá. Para lá, para cá. Dando borrachão, dando borrachão. Segurando o freio. Soltando essa borracha. Bora. Isso, carinha. Bora lá. Bum. Deixa eu ver aqui. Ah. Não vai falar então. E galera, dá pra... Eita. Vocês viram só? Aê, filhão. Ela vai cair de boa? Só é mesmo que eu vou ter que ser obrigado a fazer você cair. Ah, ah não, filho. Quer dizer, estourar meu carro. Podia ter um... Uma chave de desliga, né? Sei lá. Vocês viram que esse carro aqui foi alvo pra derrubar, hein? Deixa eu ver como ele tá. Nossa, tá intacto. Entra aqui. Entra. Vou arrebentar essas coisas. Assim. Epa. Vamos ver como é que fica a câmera no capô? Então. Capotemos e me levantei. Capotou, levantou. Tá fazendo raça pela grana. Tá fazendo borracha.
Nada que um rastrinho pela grama. Nossa. Isso, faz que eu bati. Eu vou aproveitar para ver como estão os vídeos. Eu vou tentar pensar por aqui. Que nossa criatura. Tá, só um pouco mais adulto. Eu já finalizo o vídeo aqui. Ah, já vou finalizar o vídeo aqui. Esse viado. Ai, tá, vamos pra lá, vamos aqui. Poxa, é meio de subida, né? Aqui. Não, não deu. Eu falei que eu escondi isso. Aqui. Isso. E eu já aproveito. Eu vejo quanto tempo que eu tô de vídeo, deixa eu parar aqui. Isso. E os farol, deixa eu falar. Deixa eu ver quanto tempo que eu tô de vídeo aqui. 13 minutos. Então foi isso, galera. Se você gostou do vídeo e gostou do jogo também, fica mais dele aqui do canal. Comenta aí que eu trago mais, beleza? É nóis, valeu. Retribua o comentário de todo mundo, hein? Então pode comentar nesse vídeo aqui. Ou em algum outro meu. Ou em algum outro vídeo meu aí. Eu retribuo, eu vejo, eu retribuo. Vídeos novos variados aqui no canal todos os dias. Pode entrar aí a qualquer horário que vai ter vídeo novo esperando pra você. É nóis, valeu, falou e fui.